olho do vigia. Você não sabe como é caminhar com a cabeça na mira de uma AK. Metralhador alemão, o Israel, estraçalha ladrão que nem papel. Na muralha, mas o cidadão José, servindo o Estado, bem de bom, passa fome, medindo as chaves pra um som. Ele sabe o que eu desejo, sabe o que eu peço. O dia tá chuvoso, o clima tá tenso. Vários que tentaram fugir, eu também quero, mas não aceitar. Minha chance é zero, será? Será que não passa sem boa coração? Um recado pra todo mundo. Se tiver os hipocóricos, tá bem na minha mão. E ele ainda tá com aquela mina. Onde tá a mulher que a gente fica? Tira um dia mais, ou um dia mais, sei lá. Tanto faz, os dias são iguais. Acendo um cigarro, deixa o dia passar. Vai ficar com ele, vamos matar. Homem é homem, mulher é mulher. Pra tu é diferente, né? Toma suco toda hora, ajoelho com os pés. E sempre até morrer na tua pés. Cada decreto, mãe, uma crença. Cada crime, uma sentença. Cada sentença, motivo na história de alienação. Vidas glórias, abandono, miséria, ódio. O sofrimento, desprezo, destruição, ação e tempo. Mistura e prensa, química, pronto. Pois o novo do tempo. Lamentos no corredor, na cela, no pátio, ó. Ah!